Quem está falando é Nayeli na área. Vamos começar o vídeo, mas antes, já deixa o like, se inscreva no canal e bora lá. Hoje eu tô fazendo, a continuação da minha mansão. Eu fiz sem vocês. Quebrei o chão. Ai, cadê o bloco? Não é aqui no inventário. Eu não estou no sobrevivência, e sim no criativo. Ui, quebrei de novo. Voando. Eu tô fazendo uma mansão para os meus amigos, Mas eu tô fazendo uma mansão para eu morar com eles. Aí eu faço um quarto de fulano de tal, de fulana. E vai assim por diante. Daqui a pouco vou pegar a escada. E depois que terminar a escada aqui, tem uma cama lá embaixo pra quando escurecer eu dormir. Desculpa. Ui. Vou pegar aqui o painel de vidro. Olha minha skin é da Inu Uzumaki. Inu Wamanaka. Nome mais estranho, Wamanaka. É, né? No instante vai aparecer uma musiquinha aí que eu vou colocar pra vocês. Ignorem o som. Quase morro. O chão. Essas são as notícias do rádio. São mais de 4.000 exames laboratoriais. Eles aceitam diversos planos de saúde também e parcelam em até 10 vezes. Cuide da sua saúde no IF Laboratório, o maior laboratório do interior da Bahia. Ainda tem isso tudo aqui, ó, pra botar de teto, ó. Isso tudo. Engasgando. Gente, tá esperando que eu tava errado. Já fiz aqui o sorteio do toneleiro. Você que participou da nossa enquete de hoje concorreu a esse toneleiro, presente da loja Rei dos Móveis. A Sandra de Conceição do Coité foi quem ganhou esse toneleiro, final do telefone 0988. Sandra de Coité, final do telefone 0988. Aí viram. Nossa enquete do dia aqui, o presente da loja Rei dos Móveis, tá legal? Muito obrigado a vocês que ficaram conosco aqui no momento, vocês que participaram com a gente aqui da nossa enquete do dia. Tem muitas mensagens aqui ainda sem a gente visualizar, mas não dá pra gente atender todo mundo. A gente agradece, eu agradeço com muito carinho a participação de vocês, tá bom? Segunda-feira tem mais enquete do dia aqui no nosso programa. Obrigado a todos pela participação. Já tem dia. Porque acabou a enquete, mas vai ter músicas. Quinta-feira, 6h30 da manhã. Estarei de folga esses dias. Quinta-feira eu volto. Então a enquete só sexta-feira, próxima sexta. E quinta a gente tem o quadro Mulher Cheia de Vida com a doutora Grazi. Inclusive na quinta a gente vai falar sobre os mitos da gestação. Mitos da gestação. Tá bom? Sexta-feira tem. Para papá. Para papá. Para papá. Paraguaçu. Sempre na Paraguaçu. Veículos de Serrinha, Avenida Lobato Júnior, 1051, bairro Vaquejada, no Cotongo, saída para Félix Santana.
Ui. Oh, como tá escuro, nossa senhora, tem um nojo. Oferecimento Avigro. A vida é feita de escolhas. Na hora de escolher, escolha sempre o melhor. Escolha produtos Avigro. Avigro, prove essa qualidade. 11:01. Na mesa, a alegria geral. Beijo de coisa em casamento. Abrigo. Gente, tá demorando pra soltar a música. Ai, galera. Daqui a pouco, quando eu terminar o andar de cima, eu volto com você. O andar de baixo, na verdade. Gente, eu terminei a parte de baixo. Agora eu estou procurando uma escada igualzinha com a madeira para fazer a parte de cima. Achei. E aqui, fiz um buraco aqui, outro aqui, outro aqui, outro. Aí vem, sobe. Mas não é pra cair. Aí vem, passa. Não era pra fazer esse cara aqui. Porque já chega aqui e pula na parede. Não vou fazer aqui. Não vou fazer aqui a escada. Tapar esse buraco que eu fiz. Deixa um buraquinho pra eu passar. Gente, tô tossindo toda hora, desculpa. Mas não se preocupem que não é Covid. Gente, eu me perdoo. Eu acho que esse vídeo tá ficando muito longo. Então curte e segue para a parte 2.